thoughts. If you really look at yourself, you will be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. E aí, jovens, firmeza? Começando aqui mais um gameplay de dia D. E hoje é dia D. ADC, eu tô de servir, grande servir. Estou tentando gravar já há um tempinho. Estava jogando aqui com o meu inscrito, dentro do canal. Cadê? Aqui, ó, o MindShift360. E a gente só tá perdendo partida com troll, com lentes absurdamente fracas. Eu acho que essa aqui vai dar bom. Se meu ping também não subir, o server tá uma merda. Ontem já tava ruim, hoje tá pior. Caralho. Se eu nem clicar. Tô assistindo um jogo tão lento. É porque eu tô com o server que é lento. Vem falar trocar comigo, filhão. Vem trocar comigo. Se eu tivesse com um W já, eu já tinha matado. Que chato, cara, desiste. Olha que legal, já estou filmando. Tem uma situação meio ruim lá, né? A Sivir tem uma velocidade de ataque muito lenta. Muito lenta. Como eu já tinha mostrado em outras partidas, jogando com a Kita, ela tem um aumento de velocidade por level muito bom. Agora, a Sivir é muito pouco, muito pouco, muito baixo. É ruim pra farmar. Putz. Só o nerf que deram depois que deram um rework nela. Thank you.
Ah, eu não consegui. Caralho, mano, que bicha cagada, cara. Ah, que inferno! Inferno! Tô gastando minha mana tipo em segundos. Eu tenho mana para usar o... Foda, quantas vezes que eu fui de base já? Ah, tô mesmo com um potezinho. Ah, se eu tivesse mano. Dá mais não. Agora, sem mano, não vou nem fudendo. Desculpa aí, mas eu vou, é... fazer item de velocidade de ataque. Não é muito normal isso não, tá gente? Não sigam isso. Por que eu tô comprando essa porra se não tô nem usando? Vou comprar de mana. Como eu tô com pouco dano, eu estou usando skill pra farmar também. Pra conseguir ter um bom rendimento no farm, né? É uma troca que eu tô fazendo, né? Vamos ver que é o essencial. Deixa eu ver aqui o negócio pra mim. Ó, tô com mais farm que ela, tá vendo? Tô com rendimento melhor. 15 é mais farm. Não sei se isso é um bom farm. Morgana tá com 80. É, ela farma tudo, né? Bem, consegui atrasar o retorno dele. Já aumenta a velocidade do ataque? Aumentava, né? Não sei se aumenta ainda. Terminar meu item aqui. Porra, não dá pra terminar. Deixa eu falar mais um pouco. Tá bem aos poucos, bem aos poucos. Ah, quando o ricochete está ativo, aumenta a velocidade de ataque. Isso é passivo. Ela teve umas mudanças e eu não acompanhei direito. Eu jogava com ela bastante. Depois do Rei Orc e antes até. Quando ninguém jogava ela, com ela antes do Rei Orc, eu jogava. Hein? É, eu acho que o jogo virou, não é mesmo? E... ah, porra.
Caralho, deu dois hits no escudo dela, não tirou nada. Ah, eu tô sem dano, perdão. Bom, você tentou, né? Mas o pessoal tem que ver que todos os champs não são iguais, né? Todos os champs você tem que começar fazendo de dano e tal. A Sivir, começar com dano pra ela é bom se você for bom em acertar as skills dela, tiver numa lane que você conseguir farmar de boa. Mas eu não tô conseguindo farmar de boa. Então, aumento a velocidade da parte. Agora eu tô com uma. Só que praticamente o que ela tem em tempo normal. O crítico me ajuda, né? Como se fosse um dano extra, mas só que ele não influencia no dano das skills. As skills não criticam. Só essa do ricochete. Mas o ricochete diminuiu, perde o dano. Pô, eu tô perdendo essas ondas de kill aí, cara. Olha o último aumento da velocidade de ataque, tô confundindo. Opa, deu um. Olha o crítico que eu dei. Morgana farma muito, cara. Ai, socorro. Tô muito forte. Ai, cadê mana pra porra da skill do ricochete? Ah, essa aqui eu não brinco não. Aqui eu já podia fazer um roubo de vida. Acho que eu não vou fazer roubo de vida não. Agora não, né, pô, mas... Talvez eu faça o rei em vez do olho. A Silvia, ela não tem velocidade de ataque, mas ela tem uma quantidade de armadura maior. Ela é um pouco mais tanque do que os outros ADCs, né? Ah, eu tô com mais kill, porra. Você não farma na lane, seu idiota. Eu tô mais forte que você. Esse cara não sai nem um básico, o cara tá tanque, pô. Foda, cara. Os oficiais estão foda. Tem tanta gente legal que joga bem e tal, mas tem tanta gente noob que não sabe nem um porra do básico. Essa porra desse jogo. Joga esse jogo há 200 anos. Deixa eu ver se eu consigo pegar o head deles. Eu consigo pegar o meu, né? Por causa do meu jungle é idiota. Isso aqui que é carry, filha da puta. Fiquei duas horas ainda acertando isso aqui no. Acertando o hit no head. Aí, já deu a surrenda, que beleza, hein? Eu deram a surrenda duas vezes. Isso aí, pessoal, se curtiram o vídeo, por favor, dá um like, favorito. Se curtiram o vídeo, está inscrito no canal. Se inscreva, curta a nossa página no Facebook e nos siga no Twitter. Valeu, abraço!